Bom dia aí, família. Tranquilo? Estamos aqui pleno sábado de manhã, 8h15. Levar ali agora a gata ali no trabalho, né? Que já tá atrasada. Vamos que vamos. Nós está um pouquinho com um pouquinho de pressa. Essas lombadinhas mata, mano. Você é louco. Mata demais. De manhãzinha já é um calor desse, cê é louco. Tá demais. Quero ver quem é que para do lado da B-King e não olha essa moto. Quero ver quem é esse. Vocês gostam, né? Tô ligado que gosta. Vocês é foda. Bom, já deixando já aquele like, aquele comentário monstro que nem vocês deixam aí. E vamos que vamos. Esse vídeo vai ser postado é hoje. Hoje. Thank you.
caras ficam até apavorados, querendo dar espaço pra passar. Que nós apavora mesmo. Nós apavora sem dó. Ixi, tio. Fechar aqui, que aqui é um posto policial, os caras dão a multa rapidinho. Do jeito que só quer ganhar na nossa costa. Pra dar a multa rapidinho. Aí pra nós pagar, aí fica difícil. Ah, tio, vou furar aqui, mano. Você tá com pressa. Nós tá com pressa. A galera gostou do primeiro vídeo de 2017. Gostaram. E agora a intenção é só melhorar. Eu tô editando o vídeo, quer dizer, editando não, só fazendo o corte e botando pra salvar numa qualidade boa. Então já tá aí, já até melhorzinho nisso também. Um pouco na qualidade. E agora no áudio, né? Se o áudio não ficou bom, tipo, tem umas partes que batia um vento, mano. Bate um vento aí, tipo, aí pega no microfone. Vou arrumar. É porque eu não tô com o capacete adequado também pra isso. Que o que eu tô aqui é simples. Aí eu vou pegar aí um capacete bom. Capacete bom pra ajustar o microfone, né? Pra não ficar batendo vento nele. E agora aqui nós vamos pegar uma cheteira. Vamos que vamos.
cachorreira. É louco, 250 na pista. Ai, vem na bota, bebê. 250 na pista. Ainda com garupa? Ah, não, viu? Aqui nós é o bicho. O bagulho até arrepiou, fi. Até arrepiou. 250 na pista. Até arrepiou. Com garupa. Dog bem. E família, quem já sabe, já sabe não, né? Vamos prolongar um pouco esse vídeo. Vamos prolongar um pouquinho. Mas vamos deixando aí o like aí. Aquele like monstro, aquele like pesado, pode soltar em mim que nós segura, nós bate no peito, domina, ainda chuta no gol de bicicleta. É, ó o balão, afu, ainda vou pegar um. Mas aí família, é isso. Quem gostou, deixa aquele like maroto, comenta aí, se puder compartilha. Tamo junto, valeu.